A Rádio do Folclore de Portugal TV apresenta o programa Caminhos e Escolhas na Primeira Pessoa, com Maria dos Santos. Ora bem, eu cheguei à Suíça nos anos 80 e porquê é que eu quis vir? Vim porque nasci em Moçambique, os meus pais estiveram lá muitos anos e ao 25 de Abril a comunidade portuguesa residente em terras de África regressou toda a Portugal e eu, logicamente e contra a minha vontade, tive de vir na companhia dos meus pais para Castelo Branco. Foi uma etapa muito difícil da minha vida porque nasci e cresci em Moçambique, em Nampula, apesar de ter nascido em Lourenço Marques, e não me consegui adaptar a Portugal. Portanto, a cultura portuguesa foi muito, muito, muito complicada para mim e, passado 4 anos, quando senti que não era capaz de me adaptar, procurei a minha vida e escolhi a Suíça para viver. E foi assim que aqui cheguei. Os desafios foram muito poucos, porque foi uma opção de vida que eu fiz e quando vim para aqui apenas me confrontei com a gastronomia. Portanto, a alimentação foi para mim o mais difícil de me adaptar. Lembro-me que na altura, em 6 meses, engordei quase 10 quilos, o que para mim foi uma fase muito, muito delicada e depois, pouco a pouco, consegui ir integrando-me, consegui aceitar o que havia aqui para comer, deixei as bolachas de parte e os chocolatinhos, que eram aquilo que mais me saciavam e pouco a pouco integrei-me e tinha sempre esse moto na cabeça, eu quero viver aqui, e é aqui que eu tenho de viver e por isso vamos então abraçar a cultura suíça. Foi em menos de nada, em menos de 1 ano, eu sabia que não queria regressar a Portugal e fiquei. Faz agora 44 anos. É lógico que nos primeiros 10, 15 anos, as minhas ligações com Portugal foram muito poucas, mas com o passar do tempo é lógico que todos os anos eu ia de férias a Portugal e pouco a pouco fui-me integrando na família do meu pai, na família da minha mãe, que eram famílias muito pequenas, o que de facto me trouxe mais conforto e pouco a pouco fui sentindo a nostalgia dos primos com quem a gente brincava, a nostalgia de irmos comer a boa gastronomia portuguesa. Comecei a sentir desejos da canja da minha mamã, do caldo verde que ela fazia, enfim, de muitas outras coisas. Mas foi assim uma coisa muito ligeira, não posso dizer que me senti dividida entre Portugal e a Suíça. Ora bem, como é que eu consigo equilibrar a vida profissional e todos os hobbies que tenho? É muito fácil. Eu sempre disse, e a minha temática sempre foi esta, quando se quer, a gente faz. Quando não queremos, não fazemos. E eu sempre fui uma pessoa muito organizada e sempre gostei de fazer coisas após o trabalho. E porquê? Porque a nível profissional sentia-me algo frustrada por não ter conseguido realizar os meus estudos, porque o meu sonho era ser professora de Educação Física em Portugal. Acabei por deixar Portugal e vim para a Suíça. Comecei por trabalhar na gastronomia, portanto, na hotelaria, por assim dizer, e foi aí que eu tive o primeiro grande contacto com a língua alemã. Como tenho muitas facilidades nos idiomas, em menos de 1 ano eu dominava o alemão até aos dias de hoje e fui sempre melhorando. Foi apenas nos anos 80, quando tive de fazer uma festa de despedida para uns amigos que decidiram regressar a Portugal, que organizei algo numa associação portuguesa e nessa associação estavam 3 pessoas que disseram: a Maria tem de vir para o lado de cá. Ou seja, tenho de integrar projetos que tenham a ver com a comunidade portuguesa. E foi assim que dei o salto para aquilo que sou hoje e para aquilo que faço hoje. Atualmente trabalho para a multinacional Roche e Novartis, um trabalho que me enche o coração porque gosto muito daquilo que faço, apesar de termos horários muito difíceis porque trabalho em regime de 4 turnos, ou seja, sempre 7 noites,
sete tardes e sete manhãs. E esta mudança não é fácil, nomeadamente à idade em que me encontro agora. Não, o meu trabalho não teve absolutamente nada a ver com a comunidade portuguesa na Suíça, até porque, pelos trabalhos que eu tive, trabalhei com muitos poucos portugueses e, actualmente, na firma onde eu trabalho há 16 anos, somos cerca de 280 empregados e eu sou a única portuguesa. Ora bem, esta festa que eu disse que tinha organizado para uns amigos que regressaram definitivamente a Portugal foi o salto que tive para entrar na comunidade portuguesa. E não posso deixar de referir que foi através da mão do Isaac Ferreira, o nosso saudoso Isaac Ferreira, também o Manuel Beja, também o saudoso Manuel Beja, que descansa em paz, e o Luís Beja, que me trouxeram para a rádio. Portanto, eu comecei a fazer rádio no início dos anos 90, se não me engano. Portanto, tínhamos uma hora e meia em Zurique e tínhamos uma hora em Aarau. Como é que eu cheguei à rádio? Cheguei à rádio, então, pela mão deles, fizemos um teste, gostámos, e eu, como sempre tinha este bichinho da comunicação, eu sempre fui uma pessoa muito expressiva, gostava do contacto com as pessoas, gostava de saber sempre mais e mais. Portanto, caí na praia justa. E da rádio àquilo que são os festivais e à escrita também foi um pulo. Um dia, na nossa emissão da Rádio Lora em Zurique, do Espaço Português, recebo um telefonema da senhora Marinheiro, uma senhora que já se retirou também derivada à sua idade, a perguntar-me se eu aceitava apresentar o festival do Rancho de Vetsicon. É lógico que fiquei logo com a pulga atrás da orelha e aquela necessidade de descobrir e a curiosidade de saber o que era um palco circulou-me no sangue desde os pés até à cabeça. E foi assim então que pela primeira vez subi a um palco na cidade que eu considero a capital do folclore na Suíça, Vetsicon. Ora bem, a escrita foi também e é ainda uma das minhas grandes paixões, à parte da fotografia. Portanto, é a comunicação, a escrita e a fotografia, que é a melhor caldeirada que temos. E então, eu fazia rádio em Zurique quando cheguei ao Centro Lusitano de Zurique. Portanto, a rádio era em Zurique, eu ia almoçar ao Centro Lusitano de Zurique, como também ia almoçar, por vezes, à Associação Portuguesa de Zurique. E no Centro Lusitano de Zurique havia, então, já nessa altura, aquilo que é a revista da comunidade portuguesa. Ora bem, eu apresentando festivais senti uma necessidade absoluta de trazer para a revista e para os jornais, na altura a Gazeta, com Adelino de Sá, deixar escrito esta história que a comunidade portuguesa começou a construir. E foi assim que o Adelino de Sá me convidou e também recebi o convite depois através do Adelino de Sá e do Manuel Araújo para começar então a escrever para a revista Centro Lusitano de Zurique. Na altura escrevia só temas sobre a mulher, o Dia da Mulher, os festivais que apresentava em termos folclóricos, portanto a cultura folclórica teve muito enraizada em tudo aquilo que fiz. Também escrevi muito sobre o fado, porque também apresentei algumas noites de fado. Apresentei também música ligeira, fizemos alguns festivais de música ligeira em Lenzburg, que também lá tínhamos um boletim informativo. E foi assim que, para cada revista, para cada jornal, mas, portanto, senti esta necessidade de deixar registado, porque considero que a nossa cultura merece ter um álbum, merece ter um arquivo de tudo aquilo que a gente tem vindo a fazer ao longo dos anos, nomeadamente a partir dos anos 80. Todos eles me marcaram de uma certa forma. Agora, aqueles que me têm vindo a dar assim, um prazer enorme são... Eu criei a minha própria rubrica, que são os Recantos Helvéticos, porque sou uma amante da natureza e escrevo também muito sobre tudo aquilo que acontece aqui na Suíça, as minhas caminhadas, as minhas subidas às montanhas, os meus lagos, os castelos.
E são todas estas componentes que me têm marcado. Não posso dizer que gosto de uma em particular. Tenho muito orgulho nos recantos helvéticos, porque é um espelho daquilo que muitas pessoas não conseguem fazer, que é subir a 2, 3, 4 mil metros, como eu subi. E eles podem, através dos meus recantos helvéticos, fazer esta ligação, porque quando lemos e lemos a fundo, conseguimos entrar na pessoa e conseguimos, se deixarmos que a nossa mente se abra, fazer a escalada da montanha com uma simples leitura. E isso sim, tenho muito prazer nestes meus recantos helvéticos. A comunidade portuguesa integrou-se com uma certa dificuldade. Felizmente, esta nova geração, ou seja, a geração que tem agora 20, 30 anos, tem a vida muito mais facilitada porque os pais já os puseram na escola. Ora bem, eu considero ainda que a integração passa também um pouco pelo aquilo que a família faz em casa. Portanto, tem de ser tudo muito bem gerido para se conseguir entrar numa cultura e viver também com a nossa, não é? Tudo bem trabalhado é muito fácil. A minha geração foi muito difícil, confesso que sim. Ainda há muitas famílias que estão aqui há 20, 30 anos e continuam a ter problemas de integração. Agora, os nossos filhos, que já têm 30, 35, que eu conheço muito bem, e temos o espelho de hoje à noite, por exemplo, com o Rancho de Arbon, que são muito jovens e que estão completamente integrados e vivem muito bem paralelamente com as duas culturas, a Suíça e a portuguesa. Sim, os ranchos folclóricos contribuem e muito para a preservação da cultura. Porquê? Porque nós aqui trabalhamos imensas horas e há um desgaste enorme em que as famílias não conseguem passar só em casa o testemunho daquilo que foi feito em termos de cultura. E estes serões folclóricos dão a conhecer à massa mais jovem aquilo que os nossos avós e bisavós fizeram. Considero e tenho a pura certeza que estes serões, que estes festivais, levam até aos mais jovens, de facto, aquilo que foi feito antigamente, aquilo que foi feito na época, no tempo dos nossos avós e bisavós. É o único meio, eu considero que não há mais nenhum, porque conheço que as famílias trabalham imenso e há muito pouco tempo para ser gerido a cultura portuguesa no seio familiar. Trabalha-se de segunda a sábado, tem-se um dia livre e, logicamente, que há um desgaste psicológico e então vir às sextas-feiras ao treino, vir aos sábados a um festival, criar o próprio festival, organizar o próprio festival, leva com que os mais jovens voltem ao passado. E isso é o que faz com que eles saibam o que é a cultura folclórica portuguesa. A população suíça aceita e adora tudo aquilo que a comunidade portuguesa faz em termos folclóricos. E eu tenho visto isso, nomeadamente, quando vou a festivais, quando vou a festas suíças. Normalmente, quando sei que há grupos suíços trajados, eu vou também trajada. E há sempre uma curiosidade enorme em saber o que é que significa o lenço, o que é que significa a blusa, o que é que significa uma saia, o que é que significa um sapato. E eu gosto de, junto da comunidade suíça, mostrar que, de facto, a cultura portuguesa está aqui muito enraizada e tenho visto também muitos suíços que vêm às nossas festas, nomeadamente os fados, é sempre mais suíços do que propriamente portuguesas, mas também há já muita gente suíça que vem aos nossos festivais e que gosta. Porquê? Porque há muito movimento, há muita alegria e isso leva com que as pessoas se juntem, porque a vida é mesmo isso. Aí considero que haja ainda um grande trabalho para fazer. Os jovens suíços não vêm muito às nossas festas,
não se integram muito nas festas do folclore português. Muito menos quando organizamos uma noite de fado, a juventude, a própria juventude abaixo dos 20 anos, não está presente. Isto seria bom que os nossos ranchos folclóricos começassem então a esquematizar um tema ou estrategicamente a convidarem grupos estrangeiros para virem aos nossos festivais. Eu tive na semana passada essa visão em que havia três grupos dos infantis, dos juvenis e dos adultos, e foi de facto fabuloso ver os infantis principalmente a verem dançar nós os portugueses em palco. Eles estavam de boca aberta e os olhos cintilantes. E é isto que nós, a comunidade portuguesa, temos de começar a fazer, a interação entre os grupos das outras culturas, nomeadamente os grupos suíços e depois outros grupos dos italianos, dos turcos, que já têm vindo a acontecer. Eu vejo e sinto que temos de enfrentar, como eu digo, a cultura de olhos abertos e de ouvidos abertos, e temos de ter uma inteligência emocional muito equilibrada para conseguirmos, a partir de agora, balançar ou equilibrar, diria eu, este tema, porque é muito delicado. Há sempre os mais novos que conseguimos, depois há aquela fase da adolescência onde as hormonas nos pregam as maiores partidas, e logicamente que há alturas em que, e jovens que conseguem ficar de pés bem assentos no chão e que conseguem de facto equilibrar as duas coisas, mas não vai ser fácil. Eu vou a Portugal nos últimos 10 anos 4 vezes por ano. Portanto, tive a infelicidade de ficar sem o pai, sem o irmão. E tenho a minha mãe com 91 anos em Portugal e quero aproveitar-me dela. Quero estar ao lado dela, quero senti-la e quero ouvi-la sobretudo. E isto faz com que eu vá a Portugal 4 vezes ao ano. Projetos sim, tenho alguns. Já em Portugal me surgiram duas propostas que não vou desvelar. Mas uma delas irei aceitar certamente, e depois a outra é, eu tenho uma grande curiosidade, quase incontrolada, de ir para o norte de Portugal e ver os nossos ranchos atuarem ao vivo. Portanto, isto é algo que eu irei fazer no ano 2026, ver os nossos ranchos, para poder depois ter uma opinião daquilo que se faz em Portugal e daquilo que se faz na Suíça, e quizá ainda trazer para a Suíça algum aspecto que aqui nos tenha escapado, porque isso também é muito importante, ver aquilo que se faz em Portugal para poder trazer para a Suíça. Se bem que todos os nossos ranchos estão muito bem, dançam muito bem, cantam muito bem, trajam muito bem, mas hoje em dia damos-nos sinceramente com uma grande luta, principalmente nas raparigas, não é? São as unhas, são as pestanas, a maquilhagem, e isso vai ter que ser muito, muito, muito trabalhado. Mas sim, Portugal espera-me no ano 2026, e a cultura folclórica é algo que eu vou abraçar e vou querer conhecer. Eu tenho uma mente aberta, sou uma pessoa de alma aberta, e logicamente que depois, tendo 24 horas disponível e conhecendo já esta parte cultural, que seja o folclore e o fado, nomeadamente, é lógico que irei abraçar outras componentes culturais, sem dúvida, tenho a certeza absoluta. O que eu tenho a dizer nesta etapa final, logicamente que quero que todos os ranchos que estão aqui na Suíça sejam persistentes e que continuem a defender a cultura popular portuguesa como têm vindo a fazer até agora, e que consigam, sobretudo também, a cada festival, melhorar um bocadinho, um centímetro mais é sempre um centímetro a mais. Da minha parte, eu considero que vão ser capazes.
Quero agradecer também a toda a comunidade portuguesa pelo carinho que me aportaram, nomeadamente por terem acreditado em mim e por acreditarem sempre em mim, por me terem chamado para cada festival. Foi uma honra ter tido a oportunidade de interagir com todos vocês. Tudo aquilo que eu aprendi foi muito e nunca serei capaz de dizer obrigada. O nosso vocabulário não tem uma palavra mais forte que signifique obrigada. E eu estou grata por todos os momentos de folclore, todos os momentos de fado, todos os momentos que abraçaram a nossa cultura. Eu estou verdadeiramente grata. Nunca percam a esperança de lutar pelo aquilo que os nossos antepassados nos deixaram. Porque sem eles e sem a nossa cultura, a nossa vida não tem sentido.